começar com as crianças da escola dominical. Nós iremos falar sobre o sacrifício de Abraão. De acordo com a promessa que Deus havia feito para Abraão, Sara teve um filho já na velhice e colocou o nome dele de Isaac. Passados alguns anos, Deus pôs Abraão à prova. Deus chamou pelo seu nome e ele respondeu: então Deus disse: pegue agora o seu filho Isaac, a quem você tanto ama, e vá para a terra de Moriá. Ali na montanha, queime o seu filho como sacrifício. No dia seguinte, Abraão se levantou de madrugada. Pegou a lenha para o sacrifício. Acordou seu filho Isaac. Acorda, Isaac! Isaac pegou a lenha e também acordou os seus empregados. Acorda aí! E todos pegaram a lenha. E foram para o lugar onde Deus havia indicado. Chegando lá, todos deram a lenha para Isaac e Abraão. Então Abraão avisou os seus empregados para que ficassem ali enquanto subiria com Isaac para o local do sacrifício. Fiquem aí. Chegando lá, o menino disse: então, Abraão preparou um altar para o sacrifício. Amarrou Isaac. E quando ia matar, o anjo do Senhor o chamou dizendo: então, Abraão olhou em volta e viu um carneiro. Pegou ele e deu ele em sacrifício no lugar do seu filho. Então o anjo disse: por que você não entregou seu filho? Eu abençoarei ricamente, fazendo com que seus descendentes sejam tão numerosos quanto os grãos da areia da praia e as estrelas do céu. Então voltou para onde estavam os seus empregados. E foram embora para Berseba. Pois ele mesmo lhe entregou seu filho, Jesus Cristo, para morrer por todos os nossos. Thank you.
136. Thank you.
viveu na Alemanha nos primeiros anos do século XX. Esse texto que eu trago aqui é uma mônada, enxerto de um texto chamado Rua de Mão Única. E ele é exemplar da obra do Benjamin. Eu trago ele porque eu acho que nos provoca a pensar em algumas coisas bem interessantes. Diz o texto: pobreza não é desonra. Muito bem. No entanto, desonram os pobres. Fazem isso e o consolam com um provérbio. Este é daqueles que antigamente se podiam admitir como válidos, mas cuja data de vencimento já chegou há muito tempo. Do mesmo modo que aquele brutal, quem não trabalha não come. Quando havia trabalho que alimentava o seu homem, havia também pobreza, que não o desonrava quando atingia por uma colheita ou outra fatalidade. Mas é desonra, sim, essa penúria da qual milhões já nascem dentro e em que são enredados centenas de milhares que empobrecem. Sujeira e miséria crescem como muros, obra de mãos invisíveis em torno deles. E assim como o indivíduo pode suportar muito por si, mas sente justa vergonha quando sua mulher o vê suportá-lo e ela própria o atura, assim é lícito ao indivíduo aturar muito enquanto está sozinho e tudo enquanto esconde. Mas nunca é lícito a alguém firmar a sua paz com a pobreza quando ela cai como uma sombra gigante sobre o seu povo e a sua casa. Ele deve, então, manter os seus sentidos vigilantes para cada humilhação que lhes é infligida e mantê-los disciplinados, até que seu sofrimento tenha trilhado não mais a ladeirenta rua da amargura, mas sim o caminho ascensional da revolta. Mas aqui não há nada a esperar enquanto cada destino, o mais terrível, o mais obscuro, discutido todos os dias e mesmo todas as horas pela imprensa, exposto em todas as suas causas aparentes e consequências aparentes, não promove ninguém ao conhecimento das obscuras potências das quais a sua vida se tornou serva. Eu falei que é de 1930 esse texto. É ou não é atual? Não nos diz muito sobre o nosso contexto? Sobre nós mesmos, enquanto indivíduos, enquanto sociedade? E por que não dizer enquanto igreja? Pensemos nisso. Próximo número. Uma canção na língua... inglês. Russo. Árabe. Thank you.
dor, na vida a partir da graça de Deus, anunciando sempre o bem que Deus nos fez. Na graça de Deus, não morrerei, antes viverei. Thank you.
de mim sua casa de oração. Yeah.
gostaria de saber se tem algum gaúcho aqui na... Baseado na resposta, eu... Existem dois tipos de gaúchos que moram em Santa Catarina e os que querem morar em Santa Catarina. Então eu vou mudar a música, então. Eu gostaria de lembrar aqui nesse momento de todos aqueles que têm a voz alta e agradecer os que têm a voz alta, né? E entre estes, né, que têm a voz alta, a minha mãe, né? E meu pai também, um pouco mais, é a dona Beloni também, que de vez em quando grita comigo. E eu acho que o Dari já sabe qual é a música, né, Dari? Até a gente não combinou nada, mas se o Dari quiser vir aqui para ajudar, se ela vem, vai interessar. Ela explica por que o gaúcho grita. O nome da música é Definição do Grito, do Gil de Freitas. Eu vou tentar, eu só viro a voz. Esse cavaquim também eu comprei há 4 meses, né? Então eu não tenho muita habilidade, mas é um pouco de sem vergonhice minha querer vir tocar isso aqui. Né? Pessoas que estão passando pelas ruas e alguém se acha no direito de dizer
seu negro sujo, jogar uma banana. Esquece que, como diz a palavra de Deus, todos nós somos estrangeiros e peregrinos nesta terra. Todos nós. Então, antes de começar o poema, eu quero ler o que está escrito no livro de Levítico, capítulo 19, versículo 34. O estrangeiro residente que viver com vocês deverá ser tratado como natural da terra. Amem-no como a vocês mesmos, pois vocês foram estrangeiros no Egito. Eu sou o Senhor, o Deus de vocês. Toda vez que alguém maltrata um estrangeiro, está indo contra a lei de Deus. Então, esse poema se chama Quem São? Quem são aqueles que rejeitamos? Aqueles aos que viramos os rostos, as costas e até as preces? Quem são os que nem nossas migalhas conseguem? São sementes do que fizemos e do que repetimos? São aqueles que tornamos invisíveis e inaudíveis? São os mesmos que acusamos de vitimismo? Aqueles que negamos que se revoltem? Mas amor, por favor. Para os quais dizemos que inexiste racismo e que não se esforçaram o suficiente, eles poderão ser aqueles a quem olharemos no espelho. Eles são quem nós seremos. Agora posso comprar meu carro, posso também sair sem ninguém fazer nenhuma recomendação. Ai, porque aqueles instrutores diário, olha, sempre diziam assim, não vai por aí, sentido proibido, pisando feio, olha a velhinha. Ai, gente, que coisa mais sem graça. Ficava dizendo umas coisas assim também que eu não gostava, nem um pouco. Nem sei como aguentei esses últimos 2 anos e meio. Oito de janeiro. A outra escola fez uma festa surpresa pra mim de despedida. Foi tanta emoção. Os instrutores nem sequer trabalharam naquele dia. Não sei porquê. Um deles disse que ia à missa rezar. Eu não entendi. Teve um que disse que ia beber todas de tanta felicidade. Achei simpático eles fazerem uma festa de despedida pra mim. Mas penso que a minha carteira não merecia tanto exagero, né, gente? Doze de janeiro. Comprei meu carro. Foi uma felicidade só. Mas infelizmente tive um problema na saída da concessionária. Sem querer, eu me distraí e substituí. E tive que substituir o para-choque traseiro, porque sem querer eu dei a ré ao invés de engatar a primeira. Um desastre. Mas eu acho que é falta de prática, afinal, faz uma semana que eu não dirijo. Já tenho meu carro. Fiquei tão feliz ao sair da concessionária que resolvi dar um passeio. Mas parece que todo mundo teve a mesma ideia. Parecia uma verdadeira carreata de um casamento, eu pensei. Daí, para não fugir da brincadeira, eu diminui um pouquinho, mas só um pouquinho de velocidade. Em vez de ir a 10 km, eu passei a 5 km por hora e comecei a buzinar com eles. Teve gente que ficou mais empolgado ainda. Janeiro. Os meus vizinhos são uns amores. Eles fizeram uns pôsteres assim, espalharam. Ai, era tão lindo, cheio de estrelinhas, colorido. Escrito, atenção, manobras. E marcaram de tinta branca um espaço assim, bem bonito,
para mim poder fazer as manobras para entrar na minha casa. E eles ainda pediram que as crianças ficassem em casa quando eu estivesse na rua. Tem tanta gente nesse mundo que ainda é boa. Motoristas estão sempre me perseguindo. E eles adoram buzinar e fazer gestos. Acho que isso é muito simpático. Embora eu ache um pouco perigoso. É que um deles apontou para o céu e eu tentei olhar o que ele estava fazendo. Mas eu não entendi e quase bati um carro por isso. Ainda bem que eu sempre mantenho a minha velocidade costumeira de 10 km por hora e nada aconteceu. Fevereiro. Os outros motoristas têm hábitos estranhos. Além de acenar de um jeito muito estranho, eles ficam gritando também. Eu não escuto nada direito porque eu ainda não aprendi a abrir os vidros. Mas parece que eles querem dar informações. Digo isso porque eu achei, pensei pelo menos, que parece que alguém disse assim pra mim: vai pra casa! Achei algo espantoso isso. Porque não é que ele adivinhou que eu tava indo pra casa. De qualquer modo, quando eu descobrir aonde abre os vidros, eu vou responder com carinho pra eles e aproveitarei pra tirar as minhas dúvidas. A cidade é muito mal iluminada. 19 de fevereiro. A cidade é muito, muito, muito mal iluminada. Hoje fiz meu primeiro passeio noturno e tive que andar sempre com o farol alto ligado, lógico, para ver direito tudo que tinha na minha frente. Mas parece que todos os motoristas tiveram a mesma ideia que eu, porque sempre que alguém cruzava comigo, ligaram outras luzes e alguns até buzinaram. Só não percebi a razão para tanto algazarra. Mas talvez um dia eu descubra. Sei lá. Hoje me envolvi num acidente. Entrei numa rotatória e, como tinha muitos carros, não, fora da mentira, não estou querendo exagerar, mas acho que tinha uns 4 carros na rotatória. E eu não conseguia sair. Fui dando voltas, voltas. Desde que tinha um cinto para não ter erro. Para, na primeira oportunidade, conseguir sair. Mas eu acabei ficando tonta de tanto girar, girar, girar. E bati no monumento bem no centro. Eu acho que eles deviam criar uma lei para limitar a circulação nas rotatórias. De um carro por vez. Aí não tem erro. Três de março. Estou numa maré de azar que não tem jeito. Fui buscar meu carro na oficina e logo na saída troquei o pé do freio pelo acelerador. E acabei batendo no carro de novo. Não foi nem um pouco legal. Ia passando o carro e amassei toda a lateral dele. Foi terrível. O motorista, por coincidência, era justo o inspetor que me passou na prova. Um bom homem, sem dúvida. Eu queria dizer que a culpa era minha. Insisti em dizer que eu fui a culpada. Mas ele, educadamente, não parava de rir.
a mesma frase. A culpa é minha, que Deus me perdoe. A culpa é minha, que Deus me perdoe. Então a gente faz o seguinte acordo: eu falo e vocês riem, tá bom? Geralmente assim funciona. Mas quem sabe os meus dotes humorísticos entende o porquê disso. Mas dizem que de gênio e de louco todo mundo tem um pouco, né? Mas tem dois profissionais, ou duas áreas por aí, que geralmente são associadas com os dois. Não sei porquê, mas é quase coincidência. Que é a psiquiatria e a filosofia. Diz que um cara chegou no escritório do consultório, aliás, do psiquiatra, um dia e falou: doutor, eu tô muito mal, eu tô muito mal, eu tô em casa, eu vejo ratos pela minha casa. O médico olhou para ele, o psiquiatra olhou para ele pensando: bom, isso é falta de higiene, né? Ele: não, mas não é ratos comuns, são ratos disputando um campeonato de futebol. Eu vejo os times organizados, tem torcida, tem juiz, tem juiz ladrão, tudo isso, doutor. Eu tô muito mal, não aguento mais isso. E o psiquiatra viu que era sério, de fato, o cara estava sofrendo, falou: olha, o senhor pode ficar tranquilo, eu conheço o seu caso, tá? São alucinações. Eu posso lhe receitar aqui esse remédio, o senhor passa na farmácia, compra, começa a tomar amanhã e o senhor vai melhorar. Amanhã, doutor? Sim. Que dia que é hoje? Quinta-feira. Ah, por acaso tem problema se eu começar a tomar a partir de sábado? O psiquiatra olhou para ele estranho e pensou: bom, problema não tem, mas é sua escolha, mas por que sábado? Não, é que sábado vai ser a final do campeonato, eu quero saber qual time que vai ganhar. Mas não apenas isso, teve um outro caso de um sujeito que entrou no consultório do psiquiatra e disse que teve um jacaré embaixo da cama dele. O médico, já sabendo o caso do rato, né, pensou: bom, outra alucinação. Não, meu amigo está aqui, eu tomo esse remédio que eu vou lhe receitar, você compra, começa a tomar ele e volta aqui no meu consultório em 15 dias que você vai estar bom, não vai mais ver nada de jacaré, nada dessas alucinações malucas. Tá bom. Uma semana depois aparece a esposa desse sujeito no consultório do psiquiatra. E ele pergunta: ah, então, meu senhor, o meu paciente melhorou? Não, o jacaré pegou ele. Mas enfim, já falamos de psiquiatria, vamos falar de filosofia. Antes eu falei do Walter Benjamin, certo? Claro que tem outro filósofo, talvez as pessoas que conhecem, Kant. Immanuel Kant. Uma filosofia aqui interessante, mas tem algumas coisas dele que eu não concordo muito. Por exemplo, uma das teorias dele era que, por exemplo, esse copo de água está ali na minha mão. Eu vejo esse copo de uma maneira. Vocês podem estar vendo de uma outra maneira. A maneira como o Alexandre está vendo esse copo pode não ser exatamente como eu vejo o copo. Mas cuidado, a insônia, enfim, e não há uma maneira real de comprovar que esse copo real está aqui é o mesmo copo que eu vejo, é que a minha mente capta, que o Alexandre capta, que a pastor Dalton, que a Isamara lá atrás, enfim, não tem como comprovar que é o mesmo copo. Eu acho que é besteira. Por quê? Porque a gente estava falando de copo d'água. Se ele estivesse falando de onça, ele não ia parar para pensar se era real ou se era jacaré, ou se era o jacaré embaixo da cama. Enfim, de gênio de louco todo mundo tem um pouco. Então, para quem querer dividir, vamos ser louco e gênio de uma vez. Seus 54 anos, mas muita gente não conhece
ou conhece muito pouco essa sua grande história. É o que mostra essa entrevista feita pelo Mauro. Fala, Mauro. Olá, eu sou o Mauro, entrevistador, também sou mais do que gêmeo do Mauro e do Mauro. Aliás, nós somos mais do que trigêmeos, né? Bem, eu fui conversar com algumas pessoas para ver o que elas sabem da Igreja Luterana de Balneário. Ouçam as entrevistas. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem, boa tarde. Entrevista de mais um tempo. O senhor conhece a Selby? Selby, sim, conheço. Sabe alguma coisa da história dela? Um pouquinho. Lembra as roupas que as pessoas vestiam na época da fundação dela? Ah, eu não prestava atenção com não prestava. Não conhece. Algumas coisas que não conhece. Estou ligado pela atenção. O senhor conhece a Igreja Luterana? Sim. É. Lembra quantas pessoas estavam na fundação? Também não sabe. Senhor da região? Bora, próximo. Mas conhece a Igreja Luterana? Já ouviu falar? Já. Sim, muito bom. É, o senhor sabe onde foi realizado o primeiro encontro? Foi numa sala, numa cozinha, numa... Não. Também não sabe. Pois é, ó. Mauro, né? Como você pode perceber, algumas pessoas não conhecem, outros conhecem mais ou menos, né? E poucas conhecem realmente a história dessa igreja. É com você, Mauro. Obrigado, Mauro. Pois é, e para que todos vocês conheçam, aqueles que não conhecem, ou relembrem um pouco dessa história, nós vamos acompanhar um vídeo que foi preparado por essa comunidade e apresentado em 2011. Ela fazia 50 anos naquela ocasião, mas é uma história que vale a pena reviver. Acompanhe. Põe na tela, galera. Dê medo. A Florianópolis que conhecemos hoje é bem diferente daquela de 50 anos atrás. E a história da Igreja Luterana do Balneário começou também de um jeito por demais diferente e curioso. O ano era 1959. Um jovem rapaz da Venezuela apaixona-se por uma jovem moça de Florianópolis. Por mais incrível que possa parecer, foi em razão do encontro e do amor que nasceu entre esses dois jovens que os primeiros passos da Igreja Luterana do Balneário foram dados. Em 1959, a mãe da jovem Erika, residente no Estreito, em Florianópolis, escreve para uma revista alemã em busca de uma música cristã que gostava. Dentre os leitores da revista, quem respondeu foi a mãe de um jovem da Venezuela. Ele fazia teologia em um seminário de Buenos Aires, na Argentina. O nome do jovem era Carl. Aquele primeiro contato entre as mães dos dois jovens teve continuidade. As famílias passaram a trocar cartas e fotografias, e o jovem rapaz encantou-se pela jovem moça de Florianópolis. A amizade se transformou num relacionamento que os levaria ao casamento. O jovem Hermann, já noivo de Erika, envia uma carta de Florianópolis para o pastor luterano Martinho Rassi, de Curitiba, e pergunta se seria possível ao pastor vir à capital catarinense para abençoar a união daqueles jovens. E assim aconteceu, tendo o casamento se realizado no centro da cidade. O contato do pastor Rassi de Curitiba com algumas famílias luteranas que aqui moravam fez com que solicitassem a ele um atendimento regular em Florianópolis, o que não foi possível naquele momento,
até mesmo pela grande distância e o difícil acesso que havia entre as duas capitais naquela época, pois esse trecho da BR-101 começou a ser construído em 1959, sendo concluído apenas 12 anos mais tarde. Mas em junho de 1961, outro pastor, Martin Stern, de Joinville, foi incumbido de dar início às atividades em Florianópolis, sendo que o primeiro culto foi realizado numa terça-feira à noite, na residência da família Piazza, de frente à Praça Getúlio Vargas, no centro da cidade. Eram cerca de 15 pessoas. A participação cresceu e os cultos não puderam mais ser feitos nas casas dos membros e passaram a ser realizados em salas de outras igrejas cristãs que eram gentilmente cedidas para as celebrações. Até que em 19 de setembro de 1961, a Comunidade Evangélica Luterana Concórdia é fundada. Pouco mais de um ano depois, em novembro de 1962, é adquirido um imóvel no Estreito que passa a ser a sede definitiva da hoje conhecida Igreja Luterana do Balneário. As atividades e cultos eram realizados numa singela casa de madeira que também servia de moradia pastoral. Nessa época, o atendimento ainda era prestado pelo pastor de Joinville. No ano seguinte, em 1963, a comunidade passa a ter o seu primeiro pastor residente. As programações então se intensificam e a congregação cresce ainda mais. Em 16 de março de 1969, a Igreja Luterana inaugura o seu templo no Balneário, onde passa a celebrar os cultos até então realizados na pequena casa de madeira. 7 anos depois, em 1976, a casa de madeira deixa de existir e é construída uma nova moradia pastoral. Mais tarde, em 1983, a congregação constrói o seu salão paroquial. Ao longo desses seus 50 anos, além dos pastores pioneiros, a Igreja Luterana foi atendida também por muitos outros pastores. Com o passar dos anos e o crescimento do número de membros, novas comunidades foram sendo formadas. Em Florianópolis, na ilha, ao lado do campus da Universidade Federal de Santa Catarina e na Praia dos Ingleses. Também em Capoeiras. Em Palhoça, no bairro Rio Grande. E foi também a partir da Igreja Luterana do Balneário que se formaram congregações em Tubarão e em Itajaí. Nesses 50 anos, a Igreja Luterana do Balneário procurou sempre proporcionar oportunidades de fortalecimento da fé cristã em seus cultos, por meio de estudos bíblicos e em atividades de integração voltadas para as crianças, os jovens, os casais e adultos. Também a música sempre fez parte da sua história, assim como a assistência social, participando ainda de ações estaduais e nacionais da Igreja Evangélica Luterana do Brasil. Os seus cultos são realizados regularmente aos domingos, às 9 horas da manhã, em sua sede, na Rua São Pedro 368, no Balneário. Thank you.
situações muito especiais nesse período de aniversário. Quem conta um pouco para nós a respeito disso é o Mauro. Olá, Mauro. Nós estamos aqui com o pastor Jackson. É um dos pastores da comunidade. Ele vai chegar aqui, que ele está lá na outra quadra. Ele está chegando aqui, vira logo aqui. Mas nós temos também aqui pessoas que vão falar também por parte da diretoria da congregação. Depois eu chamo eles. Está chegando aqui o pastor Jackson. Ele vai falar um pouco a respeito dessa celebração que está acontecendo aqui nessa comunidade, nesse período agora. Olá, pastor. Boa tarde. Tudo bem? Nós estamos ao vivo agora. Eu soube que a congregação vai ouvir móveis, né? A diretoria vai falar sobre isso daqui a pouco. Mas em termos de atividade, a congregação desenvolve muitos programas. Muito bonita a história de vocês, né? Sim, a congregação desenvolve bastante programações, tanto com crianças, com jovens, adolescentes, adultos, e com essas pessoas também. Hoje de manhã, inclusive, nós tivemos um culto. Gostaria que o senhor tivesse estado presente, mas várias dessas pessoas estavam presentes lá, e foi um culto muito bonito também. Falar sobre isso. E falamos sobre o aniversário, a gente falou a respeito das atividades, e todos vocês são convidados a participar dominicalmente dos nossos cultos e demais programações. Bacana, é realmente uma história muito bonita. Nós vamos conversar, pastor. Nós vamos conversar agora com um dos diretores da congregação, que está aqui conosco. Que é o Mauro. Nós estamos aqui agora com o Mauro. E o Mauro vai nos contar algumas coisas a respeito das obras da congregação. É muita obra, Mauro. O Mauro é meio tímido. Eu soube por informações do bairro aqui que a congregação está desenvolvendo algumas atividades aqui em Palhoça, em termos de construção. Que obras são essas? Ele é muito tímido. Nós vamos fazer o seguinte: nós recebemos uma nota da diretoria da congregação, então nós vamos apresentar agora no telão algumas informações a respeito dessa atividade mais patrimonial. Vamos acompanhar. Olá, diretoria. Olá. A diretoria leva o conhecimento da congregação que em 2015 passamos a dar andamento a uma nova etapa de obras no patrimônio da CELPE. A última grande mobilização nessa área ocorreu em 2011, ao ser feita a reforma no Templo do Balneário. Agora, 4 anos depois, estamos investindo na construção do muro dos novos imóveis que a CELPE adquiriu em Palhoça, de 797 metros quadrados, local onde será projetada e construída a nossa nova sede naquela cidade, templo, salas e casa paroquial. Também investimentos no balneário estão sendo feitos, o conserto nas grades do muro externo e adequações no espaço destinado à escola dominical, divisória, mobiliário e condicionador do ar. E em agosto iniciamos a ampla reformulação da casa pastoral na sede do balneário, que foi construída entre julho de 1974 e outubro de 1976, há 40 anos. Após avaliarmos todas as modificações necessárias, novas instalações sanitárias, elétricas, readequações da cozinha, sala, quartos, e analisarmos cerca de 10 projetos, foi dado andamento às obras. Já olhamos para trás e repetimos com o salmista: de fato, o Senhor fez grandes coisas por nós, e por isso estamos alegres. Esses desafios diante de nós devem ser vistos como novas grandes coisas que Deus fará para nós, entre nós e através de nós. A fim de nos alegrarmos novamente, confiamos no que diz a palavra. E agora, que a glória seja dada a Deus, o qual por meio do seu poder que age em nós, pode fazer muito mais do que nós pedimos ou até pensamos. Para que todos saibam as necessidades financeiras que temos pela frente, será posto no mural que já está o projeto. Esse não está. O projeto aprovado e a relação de material e custo destinado à nova casa, que ficará muito bonita e renovada para servir a céu por mais de 40 anos. Portanto, eis aí uma oportunidade que está sendo ofertada a você que participou e participa da vida da congregação, como mordomo de Deus, que também se alegrará com as grandes coisas que o Senhor está por fazer.
Não esqueça, portanto, de dedicar seu tempo, dedicar seus dons, dedicar sua oferta, de dedicar a sua vida como profunda expressão de gratidão a Deus. Que Deus continue abençoando a todos os membros e famílias da CELP nesse novo desafio colocado para todos nós. Parecia que estávamos sonhando. Como rimos e cantamos de alegria. Então as outras nações disseram: o Senhor fez grandes coisas por eles. De fato, o Senhor fez grandes coisas por nós. E por isso estamos alegres. Ó Senhor, faze com que prosperemos de novo. Assim como a chuva enche de novo o leito seco dos rios. Que aqueles que semeiam chorando façam a colheita com alegria. Aqueles que saíram chorando, levando a semente para semear, voltarão cantando, cheios de alegria, trazendo nos braços os peixes da colheita. Essa aí, pessoal, a nota divulgada pela diretoria, já que o Mauro, o diretor, não quis se manifestar, mas ela retrata bastante bem os trabalhos que essa congregação faz. Eu volto para você no estúdio, Mauro. Realmente Deus tem sido muito bom para essa comunidade e dado aos seus integrantes muitas oportunidades de participação. Se você quer colaborar de forma especial com os investimentos que estão sendo feitos, faça sua oferta, indicando que é um presente para a CELP. Se você quer participar das atividades que a comunidade desenvolve, procure os pastores e a diretoria. E invoca-se. Que todos continuem trabalhando e se dedicando da melhor forma e com muita vontade e amor a Deus, porque Ele ama vocês. Boa noite. Boa tarde. Alô? Suas mãos bem te podem suster.